O que aconteceu? Nos despediram. Temos que ir embora. O que está fazendo? Eu não quero ficar aqui, por favor, Guru. Eu sei que está magoado. Vai ficar tudo bem. Consegue acreditar que meu irmão se apaixonou pela empregada? Mas por que você a despreza tanto? Se o Sirhan fosse um rapaz saudável, a Guru seria só mais uma empregada que trabalharia para ele. Homer! Ei, você não pode entrar aqui! Homer! Homer! O Homer pode ser amável com você ou com outras mulheres, mas isso só porque ele é um homem educado. Ele nunca será seu amigo. Isso jamais. Eu me cansei de você! Eu me cansei! Tem alguém aí? Vem aqui! Eu quero que saiba que um homem de verdade como eu só tem um amor no coração. Por favor, não faça isso conosco. Guru! O Sirhan está obcecado pela Guru Alid. Agora consegue entender por que não posso me livrar dele?